Espírito Santo, manda teu fogo em mim. Vem sobre a minha mente, sobre o Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós. Deus abençoe você que está conosco rezando. Boa noite, sejam todos bem-vindos. Que bom estarmos juntos para o nosso momento de intercessão, de súplica pela presença de São Rafael, anjo enviado por Deus para nos trazer a cura e a libertação, anjo que cujo nome significa medicina de Deus, ou seja, toda cura provém das mãos de Deus. Mesmo aquelas que provém de um tratamento, de acompanhamento médico, toda cura ela provém de Deus. E nós confiamos na misericórdia de Deus, que alcança todas as realidades de sofrimento. E toda terça-feira, no nosso cenáculo com São Rafael, nós queremos rezar pelas situações de sofrimento físico, corporal, emocional, espiritual, pedindo ao Senhor que venha nos aliviar, venha nos curar de toda a enfermidade do corpo, da alma, do espírito. A palavra nos ensina, filho, se tens enfermidade, ore ao Senhor e Ele te curará, e depois dê lugar ao médico, porque a sua ciência lhe é necessária. Nós precisamos do médico, mas precisamos também do médico dos médicos. Ore ao Senhor. A oração pode e tem poder de trazer a cura que vem de Deus. E quando é acompanhada pela ação dos médicos, a graça de Deus se manifesta. Nós confiamos na misericórdia de Deus. Por isso é que estamos juntos, para rezarmos pelas enfermidades, pelos tratamentos, pelas necessidades físicas que trazemos, porque confiamos na intervenção e na misericórdia de Deus. Sejam todos bem-vindos. Nós acolhemos a Renata Torres, um abraço, Renata, rezando conosco. Luiz Felipe, Deus abençoe, Luiz, um abraço para Pietra, para sua mãe, para seu pai, o Giliano Silva, Valquíria Valamiel, Terezinha Drummond, Aparecida Pereira, Alessandra Santos, o Júlio Madeira, todos aqueles estão conosco, rezando, a Suelen, a Piedade, a Rita Helena, Ana Rita Madeira, a Helenícia, a Júnia Moreira, o Alf Fernandes, o Júlio, Deus abençoe, sejam todos bem-vindos. Nós vamos fazer o nosso momento com São Rafael, pedindo a proteção de Deus sobre cada um de nós. Nós vamos rezar a ladainha de São Rafael, pedindo a proteção desse anjo criado por Deus, para nos trazer as curas, as graças que vêm de Deus. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai, Criador dos Espíritos Celestes, tem piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, Senhor de todos os anjos,
tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, vida dos anjos, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, glória dos santos anjos, rogai por nós. Santa Maria, Rainha. Nós nos colocamos diante de Deus e pedimos a misericórdia de Deus sobre nós, sobre as nossas necessidades, sobre tudo aquilo que trazemos, entregamos todas as pessoas que nos pedem orações, nós clamamos a misericórdia de Deus, pedimos por todas as pessoas que enfrentam situações de enfermidade, pedimos a intervenção de São Rafael sobre tudo aquilo que trazemos e nós pedimos pela nossa saúde física, pela nossa saúde emocional, pela nossa saúde espiritual e suplicamos a proteção de Deus pela ação de São Rafael sobre cada um de nós. Vós sois justo, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade e vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não olheis os meus pecados e não guardeis a memória de minhas ofensas, nem da dos meus antepassados. Não está nas mãos dos homens penetrar os vossos desígnios, mas todo aquele que vos honra tenha certeza de que a própria vida, se for provada, será coroada, que depois da tribulação haverá libertação e que se houver sofrimento haverá também acesso à vossa misericórdia. Porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após a tempestade, mandai a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramai alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A cruz sagrada seja a tua luz. Não sejas o dragão teu guia, retira-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs, é mal que tu nos oferece, bebe tu mesmo o teu veneno. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Rezamos essas três Ave Marias em honra aos nove coros dos anjos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Temos a participação ao vivo conosco. Rezamos o primeiro mistério em honra a São Rafael. Boa noite, quem fala? Efigênia. Ei, dona Efigênia, Deus abençoe, filha. Amém. Qual a sua intenção? Eu peço pedir para toda a minha família, para os meus afilhados e sobrinhos, e para acabar também, né, esse coronavírus. Essa pandemia, né? A senhora está bem? E
por todos os casos. Eu estou bem, senhor. Graças a Deus. Nós pedimos por todas as pessoas de Santa Bárbara que estão sempre rezando conosco, nós colocamos diante de Deus. E pedimos pela sua vida, pela sua saúde, pelas nossas saúdes. Pedimos a misericórdia de Deus que nos guarde de toda essa doença, de toda essa enfermidade. Nós refugiamos debaixo do manto sagrado de Nossa Senhora. Nossa resposta será: guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era, e agora e sempre, todos os séculos. Amém. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai e curai. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai, libertai e curai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era o princípio, agora e sempre, todos os séculos, séculos. Amém. Deus abençoe, Dona Efigênia. Fica com Deus, filha. Amém. Um abraço. Amém. Nós colocamos todas as intenções, Adrelândia, Oliveira, rezando conosco. A Danusa, pedindo pela intercessão de São Rafael para curar as enfermidades que aprisionam, que paralisa. Thaís Emiliano, a Eliane Silva, Cidinha Lopes, rezando conosco. A Sônia Leles, Deus abençoe Cidinha, um abraço. A Sônia Leles rezando conosco. Adrelândia, a Margarida Maria, a Helenice Emiliano, a Marli de Paula, rezando conosco. Nós temos mais uma participação ao vivo aqui conosco, rezando esse segundo mistério em honra a São Rafael. Boa noite, quem fala? Helene Michele, de Belo Horizonte, padre. De Belo Horizonte, fala o nome de novo? Helene Michele. Helene Michele, Deus abençoe, Michele. Filha. Qual a sua intenção, Helene? Ô, padre, amanhã eu vou ter uma audiência que eu entrei na justiça contra uma empresa que eu trabalhava. Eu queria que o senhor pedisse a bênção de São Rafael, porque dê tudo certo amanhã para mim. Tá bom, filha. Deixa o padre rezar para você. Senhor, eu coloco em tuas mãos a vossa filha. Eu já te entrego todo esse procedimento que ela vai passar amanhã, Jesus. O Senhor que é justo juiz, o Senhor que é o Senhor dos senhores, que o Senhor olhe, Senhor, a necessidade dessa vossa filha e que o Senhor a justifique, que o Senhor advogue em favor dela. Que aquilo que é justo, aquilo que é dela de direito, o Senhor traga em suas mãos. Eu coloco essa situação em tuas mãos e todos aqueles, Jesus, que esperam a justiça que vem de ti, Senhor. Que o Senhor olhe com um olhar favorável para aqueles que esperam, Senhor, benigno a tua vontade, a tua graça, a tua intervenção. Todas as situações, Jesus, que estão paradas, impedidas, causas na justiça, nós colocamos em tuas mãos e pedimos que, como justo juiz, o Senhor esteja à frente dessa vossa filha. Desça sobre ela a vossa bênção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Isso. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, todos os séculos e séculos. Amém. Deus abençoe, Helene. Fica com Deus, filha. Amém, Padre. Um abraço. Colocamos todas as intenções. Cidinha rezando conosco. A Lilian Nunes, a Renata Torres. Nós colocamos a Gabi Bittencourt. Pedimos a misericórdia de Deus, a intervenção de São Rafael. Rezamos esse mistério por todas as crianças que estão enfermas, de modo especial. Nós pedimos pela recuperação da Clarinha. Pedimos que São Rafael visite, toque, traga sobre ela toda a graça, toda a cura, toda a força, toda a bênção, toda a intervenção de Deus. Nós entregamos a Luísa, a bebezinha, todo esse caroço que ela traz no pescoço. Nós pedimos a misericórdia. Pedimos que o Senhor intervenha e que traga a cura dessa criança, que todo tratamento que ela está submetendo tenha efeito de cura. Nós entregamos todas as crianças enfermas e pedimos a misericórdia de Deus sobre todas as crianças que trazem situações de enfermidade. Nós pedimos que o Senhor intervenha diante das necessidades dos pais que acompanham os seus filhos, dos pais que trazem sempre o desejo de ver os seus filhos curados das enfermidades. Nós entregamos todas as crianças enfermas e pedimos a misericórdia e a intervenção de São Rafael. Colocamos todas as intenções que são colocadas diante de nós, colocamos a Penha lá de Belo Horizonte rezando conosco. Deus abençoe, Penha. Temos a participação aqui conosco. Boa noite, quem fala? Boa noite, Padre. Denise de Itabira, sua bênção. Deus abençoe, de Itabira. Repete o nome. Denísia. Denísia. Qual a sua intenção, Denísia? Ô, Padre, eu quero continuar colocando pela intenção da saúde do meu filho, o Davi Gabriel, que faz tratamento de diabetes. Sim. Pelo meu outro filho, Wilson Júnior, que tem problemas de vista. E o Davi, amanhã ele vai ter uma consulta. Tá bom, filho. Eu estou pedindo para que a médica acerte no diagnóstico dele e na dosagem sim, da medicação, porque ele está passando muito mal com a glicose, que fica muito descontrolada. Alterada, né? Deixa o padre rezar por ele. Isso. Senhor Jesus, eu coloco o Davi, Senhor, diante da tua presença. Ainda tão jovem, Senhor. E pedimos que o Senhor, que é médico dos médicos, peça pela intervenção de São Rafael, para a saúde desse vosso filho, Jesus. Senhor, a mãe que pede, Jesus. Aquela a quem o Senhor confiou a graça de gerar esse filho. Senhor, ela não te pede ouro nem prata, mas a cura do filho, Jesus. O Senhor, vem estabilizar, Senhor, a saúde dele, Senhor. Nós te entregamos todas as mães, Senhor, que acompanham os filhos na saúde e que sofrem junto com os filhos, Jesus, que pedem a graça, Senhor, da cura, Senhor. Já te entrego esse acompanhamento médico, já te entrego os medicamentos, a consulta, os médicos que têm acompanhado. Traz a sabedoria do teu Espírito, Senhor, para um diagnóstico preciso, para os medicamentos corretos, Jesus. Nós colocamos em tuas mãos e pedimos sobre ele. E todas as mães que clamam pelos seus filhos, Jesus, a saúde, Senhor. Elas não pedem ouro nem prata, mas a saúde dos filhos, Jesus. Nós colocamos, Senhor, em tuas mãos e pedimos que venha sobre eles, sobre essa consulta, sobre as crianças que fazem tratamento, acompanhamento, a vossa bênção, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa resposta será: guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus.
guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Denise, fica com Deus, filha. Amém, Padre. Está rezando pelo Davi, viu? Deus abençoe o Davi. Amém, o Senhor também. Fica com Deus. Nós colocamos todos aqueles que estão rezando conosco. A Geralda, lá de Tabira, Deus abençoe Geralda, um abraço. Sempre rezando conosco, mulher de Deus. Joaquim, também de Tabira, sempre nos acompanhando. A Lilian Nunes, colocamos diante de Deus. O Júlio, rezando conosco. A Fátima, pedindo por todas, pelo Vicente, que está internado com problemas respiratórios. Nos colocamos diante de Deus, Fátima, a vida do Vicente, pedimos a misericórdia de Deus por todas as pessoas que trazem enfermidades, todas as pessoas que estão enfermas, nós pedimos a misericórdia de Deus, a proteção de Deus, colocamos as intenções que chegam aqui pelo WhatsApp. Boa noite, Padre, peço oração pela saúde de Roseli e Emídio, diagnosticado com Covid, pedimos a intervenção de São Rafael, colocamos, filha, sua intenção diante de Deus, pedimos a proteção de São Rafael, a misericórdia de Deus. Peço oração pelos meus filhos, Felipe Machado, só o Espírito Santo possa fazer morada nele, que Nossa Senhora interceda, o livre, rezando conosco, lá do Santuário São Paulo da Cruz, rezando por todos os sacerdotes também, vamos ver o nome aqui, a Ana Antunes, rezando conosco, Deus abençoe Ana, colocou até uma foto aqui de São Rafael. Deus abençoe, proteja e guarde. Boa noite, Padre. Peço oração pela minha neta Yasmin, que está com febre e diarreia. Misericórdia, Jesus, nós entregamos e pedimos pela intervenção de São Rafael a cura, Jesus. Padre, sou de Santa Bárbara. Peço oração para todos da minha família. Colocamos diante de Deus a vida da Aparecida, rezando conosco. Que Deus a abençoe, proteja. Temos mais uma participação ao vivo conosco. Boa noite, quem fala? Boa noite, meu nome é Edilamar. Qual o nome? Edilamar, você está falando? Edilamar, de onde, Edilamar? Eu era de Jamo Levade, agora eu estou morando em Uberaba, eu já fiz parte dos filhos de Maria. Isso. Ai, Edilamar, claro, filha. Como é que você está? Você está bem? Estou bem, graças a Deus. Está trabalhando, estudando? Estou trabalhando no momento. Isso, tá? Filha. Que Deus abençoe e proteja. Qual a sua intenção, Edilamar? Padre, eu peço a intenção para o emprego mais perto de Jamo Levade, para me voltar. Entendi, à vida, filha, de oração. Entendi. Que eu vivi aí. E ficar mais perto da minha família. Amém, filha. Nós colocamos sua profissão. Pedimos a misericórdia de Deus, que o Senhor te justifique, que o Senhor te escute. São Rafael, amém, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Agora e sempre. Amém. Amém. Nossa resposta será, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
não deixeis cair em tentação, mas livrais do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Dilamar. Prazer falar contigo, filha. Prazer todo meu. Fica Pai. Com Deus. Deus abençoe no trabalho. Deus abençoe. Amém. Nós colocamos as suas intenções, a Suelen e o Diego rezando conosco. Deus abençoe. Cidinha Lopes também rezando conosco. Deus abençoe, Cidinha. Nós colocamos as intenções que chegam para o WhatsApp. Padre, peço oração pelo meu filho Luan, que tem problemas de sinusite, para mim, para o meu marido, que Deus abençoe. É só você colocar o nome, a cidade, quando você colocar a sua intenção. Boa noite, Padre, sua bênção. Hoje eu fui ao médico para ver sobre alergia. Peço oração por mim, a Cidinha, lá de Ponte Nova. Deus abençoe, Cidinha. Colocamos a sua intenção, filha, diante de Deus. Temos a participação ao vivo conosco. Boa noite, quem fala? Davi Chico. Quem está falando? Davi Chico, padre. Davi? Chico. Não entendi. Davi Chico. De Rio Casca. Davi de Rio Casca. Davi de Rio Casca. Quantos anos você tem? Seis. 6 anos. Você quer rezar pelo quê, filho? É minha mãe que reza pelo peixe. Tá bom. Você quer rezar? É minha mãe, meu pai, meu irmão, minha avó. Tá bom. Vamos rezar por você, pela mamãe, pela família. Como que chama a mamãe? Sabrina. Tá bom, vamos rezar juntos. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Nossa resposta será: guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. São Rafael Arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. São Rafael Arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Deus abençoe, Davi. Fica com Deus, filho. Amém. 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 Um abraço à mamãe, à família, rezando conosco. Nós colocamos diante de Deus todas as nossas intenções, as nossas crianças. Pedimos a misericórdia de Deus sobre as nossas crianças, as crianças que rezam conosco. Boa noite, padre. Meu nome é Priscila, sou de Araraquara. Peço oração para que eu consiga engravidar e restaure a coluna do meu esposo, José Carlos. Nós colocamos diante de Deus toda essa necessidade, todas as mulheres que trazem o desejo da maternidade. Nós pedimos a misericórdia de Deus, todas as mulheres que fazem acompanhamento, que trazem o desejo de ter filhos. Nós pedimos a misericórdia de Deus.
Boa noite, Padre. Peço oração por mim, Luciene. Preciso da força que vem de Deus. Nós colocamos, Luciene, sua intenção diante de Deus, sua necessidade. Boa noite, Padre. Marildo Oliveira, de Belo Horizonte. Agradeço ao Senhor Jesus e à nossa Mãe Virgem Santíssima pelo trabalho encaminhado para mim e para o meu filho Arthur. Peço ao Senhor que seja uma frente nesse período de experiência e que essa vaga temporária se torne efetiva. Geralda, Deus abençoe Geralda, saúde e paz. Rezando, agradecendo também a sua bênção, Padre. Peço oração por uma amiga que testou positivo para o Covid. Maria José, de Belo Horizonte. Deus abençoe Maria, proteja e traga cura a essa sua amiga. Boa noite, Padre. Sou Josiane Fernanda, da cidade de Ibiapina, Ceará. Quero pedir oração por toda a minha família. Deus abençoe, filha, de longe, rezando conosco. O Senhor guarde, proteja a sua família, a sua vida. Peço oração por Tamires, minha mãe, Aline, meu irmão Vitor, minha irmã Camila. Sou de Barão de Cocais. Deus abençoe e proteja a sua vida. Guarde a sua vida, a sua necessidade. Nós temos uma participação ao vivo conosco. Boa noite, quem fala? Boa noite, é Márcia. Márcia de Itabira. Márcia de Itabira. Qual a sua intenção, Márcia? Eu peço oração pela minha saúde, que amanhã eu tenho um exame para fazer. E por toda a minha família. Mas saúde está tranquila, filha? Tem alguma coisa? Não, está tranquilo. Tá bom, filha. Tá bom. Colocamos a sua saúde diante de Deus e pedimos também por todas as pessoas que ao longo dessa semana vão fazer exames, as pessoas que vão passar por procedimentos médicos ao longo dessa semana. Nós pedimos a misericórdia, a proteção de Deus. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa resposta será: guiai-nos e libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Márcia. Fica com Deus, filha. Obrigado, Pai. Sua bênção. Deus abençoe. Boa noite. Nós colocamos diante de Deus todas as pessoas que nos pedem orações. Colocamos e suplicamos a misericórdia de Deus. Suas intenções, vocês que enviam intenções pelo WhatsApp, nós colocamos diante de Deus, pedimos a misericórdia de Deus. Boa noite, Padre. Sou Sebastião, de João Molevade. Peço oração pela minha filhada Amanda. Nós colocamos, Sebastião, diante de Deus, a sua intenção. Colocamos todas as necessidades que trazemos. A Cidinha Lopes rezando conosco, a Geralda Magalhães pedindo por Dono Dudu e o Senhor Dar, internado em Itabira, pedindo a restituição da saúde. Nós colocamos diante de Deus todas as intenções. Boa noite, Padre, que Jesus e Maria estejam sempre com o Senhor. Peço oração para que meu irmão caçula, para que consiga emprego e possa constituir a sua vida. A Silvia Maria dos Santos, rezando conosco. Deus abençoe, Silvia. Deus abençoe. Nós colocamos a sua intenção diante de Deus. Boa noite, Padre. Peço oração pela união da minha família e para o meu esposo, para que arranje um emprego também por mim, que ando depressivo e com confusão na minha casa.
a Gilvânia de Rio Casca. Nós colocamos, Gilvânia, sua família diante de Deus e pedimos a proteção de Deus. Boa noite, Padre, sua bênção, peço oração pela saúde de minha família, minha casa, minha gestação, Jaqueline Fernandes, de Barão de Cocais. Nós colocamos diante de Deus e pedimos a misericórdia de Deus. Temos mais uma participação ao vivo conosco. Boa noite, quem fala? Alô, boa noite. Alô? Carlos. Alô, quem fala? Estou ligando. Carlos Miranda. A ligação não está dando certo, não deu certo. Parece que deu interferência, ligação. O telefone está liberado, se você quiser ligar, rezar com o padre, esse mistério. A Yasmin de Elvinópolis, que hoje fez um transplante de coração. Misericórdia, Jesus, nós entregamos todo esse transplante, pedimos a tua graça, Senhor, sobre essa intenção. As pessoas que passam por procedimentos cirúrgicos, procedimentos médicos, pedimos a tua misericórdia, Senhor. Temos uma participação conosco ao vivo. Boa noite, quem fala? Boa noite, padre. É Kelly. Kelly, de onde? Kelly Dias. Kelly, Deus abençoe, Kelly. João Molevade. Qual a sua intenção, Kelly? Ô, padre, hoje eu vou pedir, depois que no hospital com uma senhora, ela chama Zulira. Aí eu vou passar a noite com ela aqui. E ela teve hemorragia, parece que teve um AVC de repente, sabe? Uhum. A pressão dela está muito alta. E ela não está reagindo mais. Não, sim. E só mexe com as pernas, às vezes. E aí a médica falou assim, chegou aqui, falou que ela tá, vai entrar com antibiótico, com soro. Aí eu vou pedir para todos, que tem 5 internados aqui, tá? Nós, eu vou pedir para todas elas que estão aqui. Nós colocamos, filha, essa situação diante de Deus. Pedimos que a misericórdia de Deus a envolva. Que o Senhor tenha compaixão, que os santos anjos acampem agora ao redor dessa situação. Pedimos a presença de São Rafael e a proteção dos anjos de Deus. O olhar misericordioso de Deus envolva agora essa situação. Entregamos a Graziele Benjamires, rezando conosco, pedindo pela saúde de seu esposo Ulisses Reis. A Nete Vieira, pedindo oração lá de Arapongas, Paraná. Deus abençoe e proteja. E todas as pessoas que precisam da intervenção de Deus diante de situações que só Deus pode intervir. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. São Rafael Arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. São Rafael Arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. São Rafael Arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por todas as pessoas que estão internadas, que precisam da intervenção de Deus. Pai, Pai nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai os nossos ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe Kelly, fica com Deus, filha. Amém, Pai. Nós colocamos todas as intenções que trazemos diante de Deus, as necessidades físicas, as pessoas que trazem depressão. Nós pedimos a misericórdia de Deus por todas as pessoas que trazem problemas de crises emocionais. Nós colocamos diante de Deus todas as necessidades. Boa noite, Padre. Peço oração por toda a minha família. Silvia, rezando conosco. Deus abençoe Silvia, proteja e guarde a sua vida. Nós colocamos a sua necessidade diante de Deus. Boa noite, Padre. Sou Eduardo, de Bom Jesus do Galho. Peço oração para minha família, amigos, e pelo dom do matrimônio. Que Deus abençoe, proteja. Colocamos a sua intenção diante de Deus. Aqueles que trazem o desejo de constituir família, nós colocamos diante de Deus as necessidades que trazemos. Peço pela minha família, pela minha filha Giovana, por mim, pois sou muito ansiosa, pelo empreendimento que eu e minha irmã André estamos construindo. Que o Senhor nos conduza nessa nova jornada. Me chamo Ana Paula. Deus abençoe Ana, proteja, guarde a sua vida. Nós colocamos diante de Deus a sua intenção, a sua necessidade. Padre, quero pedir oração pela graça da maternidade, a Luana. Nós colocamos, Luana, nas mãos de Deus a sua necessidade. E todas as pessoas, todas as mulheres que trazem esse desejo de serem mães, nós pedimos a intervenção de Deus. Boa noite, Padre, peço a proteção pelo meu casamento, o dom da gestação. Peço oração pelo meu marido, Rogério, de João Molevade. Quantas pessoas pedindo essa graça? Nós vamos rezar no finalzinho. Nós vamos dar uma bênção nesse finalzinho desse momento de terço, em honra a São Rafael, pedindo essa graça para todas as mulheres que trazem o desejo da maternidade. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Temos mais a participação ao vivo conosco. Boa noite, quem fala? Boa noite, Padre, sua bênção. Deus abençoe, quem fala? Luiz Felipe, de João Molevade. Qual? Ah, Luiz Felipe, de João Molevade. Como é que você está, filho? Tudo bem, Padre. Qual a sua intenção? Eu quero rezar pela madrinha, que ela está fazendo tratamento de câncer, que ela está muito triste. Também quero pedir pela minha família, a saúde de toda a minha família. Pelo Senhor, pela sua saúde. Amém. E também pelo fim dessa pandemia, que ninguém mais aguenta ficar dentro Amém, de casa filho. Sem ir para a igreja. Nós colocamos diante de Deus, de modo especial, nós entregamos todas as pessoas que têm feito tratamento, acompanhamento de quimioterapia, de radioterapia, as pessoas que estão buscando a cura do câncer, nós pedimos a misericórdia e a intervenção do Senhor, que conhece cada pessoa que agora precisa. Nós pedimos a intervenção de São Rafael também por aqueles que acompanham, pelos familiares, pelos cuidadores, aqueles que caminham junto dessas pessoas enfermas, que o Senhor traga força, traga disposição, sabedoria para ajudar essas pessoas. Nós pedimos a misericórdia de Deus. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, os males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Cuidai-nos, libertai-nos e curai-nos. É guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai os nossos ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Luiz. Fica com Deus. Amém, Padre. Um abraço para sua irmã, para toda a família. Deus abençoe. Nós colocamos diante de Deus todas as crianças que rezam conosco. Luiz é uma criança rezando conosco, um rapazinho. Que Deus abençoe, filho, pela sua vida de oração. Peço oração pela família de Patrícia, que faleceu hoje, era professora. Que Deus abençoe. Rosilene, lá de Belo Horizonte, rezando pela Patrícia, que faleceu de Covid. Misericórdia, Jesus. Entregamos também todas as famílias, Senhor, enlutadas. Boa noite, Padre. Peço oração pela minha sogra, Helenice, que está internada há mais de 2 meses. Nós colocamos diante de Deus, pedimos a misericórdia de Deus, a Francine Cota, rezando conosco. Deus abençoe, Francine. Proteja e guarde sua vida. Boa noite, Padre. Peço pela conversão do meu esposo, João Carlos Evinha, de Santa Bárbara, rezando conosco. Deus abençoe, Evinha, sua intenção. Temos o último mistério desse texto em honra a São Rafael. Boa noite, quem fala? Leice. Leice, de onde? De Alvinópolis, Padre. Alvinópolis. Qual a sua intenção, Leice? Olha, Padre, hoje eu estou pedindo pela minha cunhada e a filha, um sobrinho pequenininho de 3 anos, que fizeram o exame hoje e constataram a Covid. Eu pedi oração para ela. Colocamos diante de Deus. Minha cunhada, que tem um problema sério de saúde, e ela está precisando mais oração. E assim, a minha sobrinha está melhor, mas ela está mais assim, pior, né? Mas está em casa. Eu queria pedir o Senhor oração para eles. O meu irmão também, que parece que também está, mas ele quer fazer o exame. E o genro dele também. Tá bom, Liz. Essa oração para ele. Nós colocamos diante de Deus esse mistério, pedimos a misericórdia de Deus. Todas essas intenções, nós clamamos a intervenção de Deus. Diante de cada necessidade, entregamos essa criança. Amém. E todas as crianças diagnosticadas com Covid, pedimos a misericórdia de Deus. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, os males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. São Rafael, arcanjo, um dos 7 espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como é no princípio, agora e sempre. Deus abençoe, Leice. Fica com Deus, filha. Nossa, Padre. Amém. Deus abençoe. Nós colocamos todas as intenções daqueles que rezam conosco, todas as necessidades, as intenções pela saúde. Nós pedimos a misericórdia de Deus sobre cada realidade, cada situação de enfermidade. Boa noite, Padre. Peço oração para minha família, em especial para Riquelme. Que Deus abençoe e proteja a Lavínia Lara, rezando conosco. Nós colocamos diante do Senhor. Pedimos a misericórdia de Deus diante de toda a situação que trazemos pela nossa saúde, as pessoas enfermas. Nós pedimos a proteção de Deus. Vamos pedir a bênção de Deus. Quantas mulheres pedindo a graça da maternidade. Nós queremos rezar. Eu convido você a estender suas mãos. Agora nós pedimos por todas as mulheres que trazem o desejo da maternidade, aquelas que trazem dificuldades, desafios, enfermidades.
Senhor, nós colocamos em Tuas mãos, Jesus, essas Vossas filhas, que clamam, Senhor, e pedindo o desejo da maternidade, serem mães, Jesus. Nós pedimos que o Senhor toque, Senhor, nessas Vossas filhas e conceda a graça da fecundidade, Senhor. Se houver qualquer situação de enfermidade, Senhor, nós pedimos a cura, Jesus, o alívio, Jesus. Nós pedimos que seja retirado tudo aquilo que tenta impedir, Senhor, a gravidez, Senhor. Assim como o Senhor protegeu Sara e deu a ela a graça de constituir uma família com Tobias, Jesus. Nós pedimos que o Senhor conceda a essas mães, essas mulheres, Senhor, que traz o desejo de serem mães, a graça da maternidade, Senhor. Nós colocamos também todas as mães, Jesus, que pedem, Senhor, pela cura dos seus filhos, Jesus. Nós pedimos a saúde do corpo, da alma e do espírito. Senhor, te entregamos todas as enfermidades físicas, Jesus, as dores, Senhor, a fibromialgia, Jesus, as dores de cabeça, Senhor, enxaqueca, insônia, Senhor, as crises de depressão, Senhor, crise de ansiedade, Senhor, todas as situações que têm gerado agitação, inquietação, pessoas que muitas vezes têm vivido situações de estarem nervosas, Senhor, com muita facilidade, Senhor. Tem misericórdia, Senhor. Nós pedimos a cura física, Senhor, de todas as doenças, pessoas que se sentem tristes, Senhor, angustiadas, Jesus, com medo, Senhor. Pessoas que perderam a alegria, Senhor, que estão fazendo as coisas automáticas, Senhor, sem sentir, Jesus. Nós colocamos em Tuas mãos as pessoas que perderam a alegria de vida, Jesus. Tem de misericórdia, Senhor, as pessoas que têm suportado fardos, Senhor, pesados, cruzes pesados, sofrimentos, que estão angustiadas, Senhor. Nós pedimos a cura, o alívio, Senhor, de toda a enfermidade do corpo, da alma e do espírito, Senhor. Todo diagnóstico, Senhor, muda, Jesus. Todo diagnóstico de doença, de enfermidade, situação de solidão, Jesus, nós te entregamos, Senhor, e pedimos que a tua misericórdia, Senhor, venha restituir alegria, a paz, Senhor, toda perturbação na mente, Senhor, no sentido, Senhor, pessoas que têm carregado fardos pesados, que não têm tido motivação para levantar, pessoas que se sentem vazias, Jesus, tem de misericórdia, Senhor, pessoas que têm vivido uma aridez espiritual, pessoas que não conseguem mais rezar, Jesus, pessoas que estão vivendo situações de impaciência, Senhor, com seu marido, com a sua esposa, com os filhos, Jesus, retira isso, Senhor, traz tua bênção, traz tua proteção, Senhor, e nós pedimos, Senhor, a saúde do corpo, da alma e do espírito, entregamos todas as pessoas que trazem problema nos rins, Senhor, pedra nos rins, Jesus, tem de misericórdia, insuficiência, Senhor, respiratória, Senhor, crises asmáticas, Senhor, sinusite, Senhor, volte o teu olhar de bondade, Senhor, tem de misericórdia, Senhor, e de modo especial pedimos por todas as mulheres que trazem o desejo da maternidade, que desça sobre nós, Senhor, a saúde do corpo, corpo, da alma e do espírito, pela intercessão de São Rafael, desça sobre você, sobre a sua vida, a saúde do corpo, da alma e do espírito, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. São Rafael, sede o nosso guia na estrada da vida, defendei-me contra toda espécie de ação do demônio, pelo poder de Deus, subjugai todos os espíritos impuros, libertai e afastai de mim, de minha família, toda tentação, infestação, opressão e ação dos anjos decaídos. Alcançai de Deus a cura de toda a enfermidade do corpo, da alma e do espírito. E apresentai diante do trono de Deus as minhas orações. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saúde e paz, Deus abençoe, fica com Deus. Você tenha uma noite abençoada, um jantar abençoado. Fica com Deus, saúde e paz. Amanhã, 8 horas da manhã, nosso Cenáculo com Maria, nosso momento de intercessão. Deus abençoe Luiz Felipe, Deus abençoe a Pietra, o Lio, a Gabi, Deus abençoe a Valquíria, a Ana, a Thaís Emiliano, a Cássia, o Alife, Deus abençoe a Cidinha de Ponte Nova, Deus abençoe a Tatiana Caldeiro, Caio, Deus abençoe Caio, Bruno de Jesus, Deus abençoe a Dona Vera, Deus abençoe a Alessandra Santos, a Suelen, Angélica, a Ana Rita, a Daniela, a Liniara, saúde e paz, fica com Deus. Vem sobre a minha mente, sobre o meu coração, derrama a tua unção.
Vem sobre a minha mente, sobre o meu coração. Derrama tua unção, Espírito Santo. Sobre mim, Espírito Santo.